coisas normais pros europeus, mas que são estranhas. Ficar pelado na frente dos outros. No banheiro das academias aqui, é tudo aberto. Ou seja, você tem que tomar banho peladão na frente de um monte de estranho. É bem comum também na praia as mulheres tirarem a parte de cima. O que pra gente é bem estranho, né? Eu só sei que eu entro no banheiro da academia assim. Esse teto é branco. Ou assim. Tomar mais de um banho por dia é coisa de brasileiro. Tem gente que não toma nenhum banho no dia aqui. Segredo. Eu fiquei um dia sem. Não me julgue. Eu não tinha suado, nem saí de casa e tava frio. Mas outra coisa é ver que tá fedendo e não tomar banho, né? Esse aqui até dói falar. O uso de desodorante. Tem uma galera que não usa. Ou não passa o suficiente. Eu sei que cenas como essa são comuns na rua. Esse vídeo foi um patrocínio de Rexona. Usa sem moderação. Fui.